Boa tarde a todos. Hoje estamos reunidos para um encontro especial, um encontro com o Castíssimo Coração de São José. Nós somos monjas da Ordem Graça Misericórdia, Ordem Cristã e Ecumênica de Vida Consagrada, dedicada à oração e ao serviço. E dentro da Ordem, três irmãos que são videntes estão recebendo já há algum tempo instruções de Nossa Senhora Virgem Maria, de Nosso Senhor Cristo Jesus e, mais recentemente, de São José. E este programa nasceu a partir de um pedido de Nosso Senhor Jesus Cristo, que em uma de suas recentes aparições diárias ao nosso irmão, o vidente Frei Elias, indicou que realizássemos esse programa contando histórias da vida de São José. Este servo fiel de Deus, mediador e intercessor das almas, um exemplo de humildade e castidade, para que sua consciência, como instrutor da humanidade, pudesse ser conhecida por todos, e a que a devoção a São José pudesse se expandir por todo o mundo. Essa história que contaremos para todos estará baseada em três fontes de informação: o que podemos encontrar no Evangelho de histórias sobre São José, no que está escrito no livro Mística Cidade de Deus, da abadesa Maria de Jesus de Ágreda, monja católica, vidente da Ordem da Imaculada Conceição, da Espanha, a quem a Virgem Maria transmitiu muitas informações sobre a vida da Sagrada Família. E, sobretudo, estará baseado nas mensagens que o próprio São José transmitiu à irmã Lucia, monja vidente da Ordem Graça Misericórdia. Teu Espírito serviçal de amor. São José iniciou, em março de 2013, um ciclo de aparições públicas, transmitindo à vidente irmã Lucia suas mensagens. E indicou que no dia 19 de cada mês, e excepcionalmente em alguma outra data, estaria presente para transmitir à nossa irmã mais informações. A partir do mês de outubro, este programa será apresentado no dia 19, para que possamos todos acompanhar essas aparições e receber essas preciosas mensagens que o Castíssimo Coração de São José tem para transmitir para todos nós. E agora vamos perguntar à irmã Lucia o que é ser uma vidente e como ela vive essa tarefa. Boa tarde a todos. Então, vidente foi um termo utilizado pela Virgem Maria para denominar aqueles irmãos que podem ver e ouvir Cristo Jesus, a Virgem Maria e São José, e que neste momento tem a tarefa de transmitir a todos estas mensagens vindas do céu. E eu vivo essa tarefa com profunda gratidão pela graça que Deus me concedeu de partilhar neste momento esta missão que seus mensageiros têm na Terra. Irmã, e conta para todos como foi seu primeiro contato com São José. Foi no dia 19 de março de 2013 e sua presença nos transmitia um sentimento completamente diferente ao que sentimos com Maria e com Cristo. São José nos transmitia muita alegria e serenidade, e sua presença era profundamente silenciosa. Nesse dia, transmitiu suas palavras aos três videntes, e a irmã Lucia transmitiu uma mensagem que tratava da consagração das famílias. Em uma das primeiras mensagens de São José, ele nos transmitiu o seguinte trecho: escuta em teu coração a história que vou te contar. Deixa que minhas palavras fluam como água pura no rio da tua mente, e que os mistérios de minha vida corram dentro desta água com a mesma harmonia. Confia no compromisso que teu coração tem comigo, porque muito pouco é o que o mundo sabe sobre esta história, e muito pouco continuará a saber até que ingresse no reino dos céus.
E agora vamos perguntar à irmã Liriuk, que pesquisou sobre a vida de São José no Evangelho. Irmã, o que foi que encontrou sobre a vida de São José? Bom, no Evangelho podemos acompanhar alguns trechos sobre a história de São José. Sabemos que era um carpinteiro e era pobre, apesar de ser de uma linhagem real de descendência do rei Davi. José era noivo de Maria e antes que eles se casassem, Maria engravidou do Espírito Santo. José, ao saber da gravidez, ficou angustiado. Mas como era justo e não compreendia esse mistério, resolveu o seguinte: não iria assumir o filho, mas também não iria denunciar Maria publicamente. Planejou deixá-la silenciosamente para não a expor à crueldade e à vergonha. Porque a lei da época previa que as mulheres acusadas de adultério seriam apedrejadas até a morte. Enquanto ele estava tomando essa decisão de repudiá-la em segredo, um anjo do Senhor manifestou-se a ele em um sonho e disse: José, filho de Davi, não temas receber Maria como tua esposa, pois o que nela foi gerado vem do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu o chamarás com o nome de Jesus, porque ele salvará o povo de seus pecados. José, ao despertar deste sonho, imediatamente e sem questionar, obedeceu ao que o anjo lhe disse e casou-se com Maria. Irmã Lucia, pode nos dizer sobre a história de São José, que está escrita no livro Mística Cidade de Deus? Se puder falar um pouco sobre esse livro e por que essa informação foi escolhida para transmitir a história de São José. Foi o próprio São José, em uma das suas aparições, que nos indicou incluir esses escritos e nos explicou que as informações que encontramos ali complementam as que encontramos no Evangelho. Este livro, Mística Cidade de Deus, que tem aprovação eclesiástica, foi escrito entre 1655 e 1660 pela abadesa Maria de Jesus de Ágreda, que, como nos explicou a irmã Constância, foi uma monja católica vidente da Ordem da Imaculada Conceição da Espanha. Ela nos leva, a partir das revelações que a Virgem Maria lhe entregou, até o momento em que José, ainda no ventre materno, aos 7 meses de gestação, foi santificado. E assim, nunca viveu em seu corpo nenhum movimento impuro ou desordenado. Aos 3 anos de idade, José começou a conhecer a Deus como autor de todas as coisas. E como nesta idade o Senhor lhe concedeu uma razão perfeita, este conhecimento se dava tanto pela fé como pela inteligência. José compreendia tudo o que se dizia sobre Deus e aos 3 anos já era bastante elevada sua oração e contemplação. Assim foi crescendo em virtude e perfeição e sua vida foi irrepreensível. O que São José transmitiu para a irmã sobre a vida dele? No dia 4 de setembro de 2013, durante uma oração, São José manifestou-se em um determinado momento. Ele veio com uma túnica simples de cor marrom, descalço, e estava silencioso e calmo. Neste dia, ele se aproximou de nós como nunca antes havia feito. Sentou-se numa cadeira e, após observar-nos por um tempo, começou a transmitir a seguinte mensagem: nasci de uma gestação de infinita pureza, preparada pelos anjos como se criassem uma flor, mas era minha alma que crescia no ventre materno de minha santa mãe. Digo santa porque sobre ela desceu o Espírito Santo e, através de sonhos, foi preparada pelos anjos para compreender a maternidade que viveria de uma criança pouco comum para sua época. Minha mãe cantava meu coração,
orava e preparava sua gestação com profundo amor, amor que Deus lhe infundia para inspirar a sua criação, que seria a semente do que viria a ser José, o chamado filho de Davi. É verdade que fiz voto de castidade aos 12 anos. Em verdade, a castidade e a pureza me foram infundidas por vontade divina e eram virtudes naturais de meu pequeno ser. Quando aos 12 anos compreendi parte da vontade de Deus para minha pequena consciência, confirmei-me nesta vontade e ofereci o voto de castidade perpétua. Irmã Liriuque, diante disso tudo, o que podemos trazer para reflexão sobre São José, sobre a vida dele e de como ele foi preparado para realizar essa tarefa de ser esposo de Maria e pai de Jesus? Existe um projeto de Deus para a humanidade. São José é uma consciência que foi sendo preparada ao longo das gerações para viver esse projeto. Em todas as passagens sobre São José no Evangelho, podemos perceber o quanto ele foi simples e humilde e como sua obediência a Deus foi incondicional e imediata. E tanto nas passagens do livro Mística Cidade de Deus, como na mensagem que ele mesmo transmitiu, vemos como a castidade, em seu sentido divino, fez parte de sua vida desde o princípio. E hoje, estamos vivendo essa graça especial, que é ter esse sagrado instrutor que vem nos ensinar a viver esse projeto de Deus para a humanidade. E vamos compartilhar agora um trecho da primeira aparição pública de São José, no Centro Mariano de Figueira, em Carmo da Cachoeira, Minas Gerais, Brasil, onde ele nos transmitiu suas primeiras instruções. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai, do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida. Redimida pela graça misericordiosa de Cristo. Mensagem mensal para o dia 19 de março de 2013, recebida no Centro Mariano de Figueira, transmitida pelo Castíssimo Coração de São José, a vidente irmã Lucia. Queridos meus, venho neste dia transmitir uma mensagem dedicada de forma especial às famílias. Famílias que vivem o seu caminho no mundo e famílias que iniciam o caminho da consagração e da entrega a Deus para viver os novos passos da humanidade. Como coração castíssimo, venho derramar este arquétipo de castidade sobre cada um de vocês aqui presentes e sobre todos aqueles que estão dispostos a dar passos rumo à nova humanidade. Pela intervenção de meu coração, queridos irmãos, poderão encontrar a resposta que buscam para desvendar o caminho da consagração. Um
Uma família a caminho da consagração deverá viver sobretudo a castidade, a unidade e o serviço, como viveu a Sagrada Família de Cristo há 2013 anos. Irmãos em Cristo, aqueles de vocês que aceitem seguir este exemplo de consagração deverão dar os primeiros passos na vida de serviço, porque através do sacrifício e da humildade encontrarão o impulso para a consagração da vida, sobretudo da vida em família. O serviço, irmãos queridos, trará a vocês a simplicidade e o amor necessários para compreenderem e viverem a vida grupal. E é por isso que hoje convido de forma especial todas as famílias que buscam dar o passo da consagração a me acompanharem nesta missão pelo mundo. E através da minha companhia no serviço, poderei ensinar a cada um de vocês como deverão viver na nova família, como uma preparação para viver os tempos vindouros da humanidade. Estejam abertos, queridos, para que minha consciência possa semear em seus corações o arquétipo da nova família e da nova humanidade. Este é um dos motivos de minha presença neste tempo, que por intermédio de minha consciência possam despertar para a verdadeira vida, a vida de humildade, castidade e simplicidade, a vida de consagração dia a dia, em cada ação cotidiana, despertando o sagrado em tudo o que não pareceria ser. Agradeço-lhes por receberem meu casto coração, São José, missionário e obreiro de Deus. Nos próximos programas, vamos seguir compartilhando trechos da vida de São José e ter a alegria de poder participar ao vivo das aparições. Por isso, nosso próximo programa será no dia 19 de outubro. E contaremos com a intercessão de São José e com sua sagrada presença para que, programa a programa, ele nos conduza em direção à consagração do coração e da vida. Obrigada a todos e até a próxima. Oh, Allah.